Olá, galera, estamos de volta com o Top Hits aqui na TV Mocinha, canal 8. E hoje no programa especial, na primeira parte, uma entrevista super especial com ele, que é um grande sanfoneiro aqui do estado de Santa Catarina. Boa tarde, Mauro, prazer imenso ter você no Top Hits. Boa tarde, Thiago, boa tarde, ouvintes, boa tarde, pessoas que assistem esse programa. Eu quero dizer que eu tô gaita mesmo, eu sou um gaiteiro bom mesmo, eu me formei lá nas vacarias do Espinhal, eu sou bom mesmo. E o que tu queria dizer pra gente desse início de carreira aí? Você que tem um apelido de Maria Gorda, né? Maria Gorda é a avó. Tá. É, mas esse início de carreira... Mariazinha. Maria Gorda era a avó, né? Deixou de Mariazinha e tal. Mas é legal. O pessoal bota apelido na gente. A gente bota as coisas no pessoal também. Não, falando sério. A questão, assim, quantos anos de carreira já, amor? Olha, aí uma média de 60 anos de gaiteiro já. 60 anos, 60 cara? 60 anos de gaiteiro. E com a mesma gaita. E uma parte íntima tua, o que, que a música te ajudou nos relacionamentos? Dizem que as mulheres, quando te vê tocar, te enlouquecem. É verdade isso? Enlouquece, quer estar com tudo que vem pela frente, garrafa, mesa, cadeira. Elas geralmente lembram do pai, né? É? Pela idade, né? Pois é, elas não querem, elas me chamam de tio já de cara. Fala um pouquinho desse clipe que eles vão curtir, o sanfoneiro da Maria Gorda, na abertura do Abismo. É? Vai não. É, veja bem, é um clipe que demorou antes para ser feito. Teve uma produção muito grande, né? Envolveu pessoas lá do... Qual que é a próxima vez que é o marido de convidado? Envolveu pessoas do Projac, do Estéreo Jaque, todo mundo que estava lá no Jaque vieram ajudar. Inclusive o Wilson, foi o nosso convidado especial. Foi um dos atores? Foi um dos atores, ele foi a nossa gaita. Ele foi o Cabo May? Não, foi a gaita. Foi a gaita, é. Tudo que esticava e voltava era a nossa gaita. Queria agradecer muito a presença sua, Mauro. Agradeço. E toda a sua equipe, que foi muito prestativa aí. De nada. Atendeu o convite do Top Hits, do Adriano Maba, nosso produtor, né? Uhum. O cara tá sempre por trás de tudo aí. Maba é aquele que fica gritando na sua orelha. Esse é gente boa pra caramba. É gente fina, gente fina. Fala um pouquinho desse clipe que a gente vai curtir agora, hein? Olha, o clipe é bom. Veja que é bom. É bom? É muito bom. Obrigado, Mauro, pela participação aí. Um prazer imenso ter você obrigado aqui. Obrigado mesmo. Vamos curtir então, no Top Hits, o clipe do Maria Gorda, Sanfoneira.